tell me what to do, help me find a way. If I was not me, I would hate me too, just like you do. I don't need to need you. Tell me what to do, tell me what to say. Wipeout. Mas aqui, só se for uma série mesmo, igual aqui tá vindo ali, hein? Eu trabalho à noite, eu viro à noite, com cargas, e do trabalho eu vim pra cá. Cada vaca dessa que eu tomo, que eu solto a prancha, tem ninguém aqui pra me ajudar não, filho. Só os peixes, pai. Do something that can't be held on to, so don't waste your time filling up my... Galera, eu vou finalizando por aqui esse vlog aqui no meu quintal. Amanhã comigo, participando do meu treino. Hoje não foi bem um treino, né? Foi pra mostrar mais ou menos como as ondas estavam boas hoje, apesar de eu não ter pego muita coisa. A bateria nem acabou ainda, nem eu tô pretendendo sair, mas tô com medo do cartão de memória encher. Então, valeu, acompanha o canal, dá um like, divulga pros amigos. Aqui eu vou estar ensinando bodyboard, vou estar mostrando meu dia a dia. E é isso aí, galera. Valeu, fica firme. Words, don't tell me why I assume the words. Papoquei minhas costas, cara. Hopefully, you make no mistake if you learn from what you've got to take. É o primeiro dentro d'água. E espero que a gente se veja mais vezes.
cansado pra caralho. E a gente se vê no próximo vlog. Sem putaria. Quase não consigo sair. Onde é? Aqui é cheio de pedra. Onde é que tá a minha prancha? Foda-se. Cachorro ali, ó. Tomara que eles fiquem lá, né?